dois, três, quatro! Correr! Saia bem e bonito. Ainda mais você, Kiko. E é? Não interessa! Essa não. Essa não. Pra que servir as aulas de música que te deram na escola? Lembra? Não interessa! O professor Lin explicou claramente para que serve o compom dentro da música. Ah, é, já me lembrei. Alô? Alô, eu queria falar com o Ante Degemon. Com quem? Com o Ante Degemon. Quem? Ante Degemon. Quem é? É o amigo do Ante Degemon. Será que não tem ninguém com esse nome? Claro que não, tu acha que vai existir alguém chamado Ante Degemon? É, isso é uma coisa lógica, porque eu só queria saber quem é. É aqui? É o amigo do Ante Degemon. Olha, Chavinho, explica ao Kiko em quantas partes se divide a música. Presta atenção, burro. É o amigo do Ante Degemon. Não é do Remy? Mas é incrível. Vocês na música não dão... Mas pra dizer besteira, são iguaizinhos. Pois você, Chiquinha, Você deve morrer! Não se diz mais... Você deve morrer! Se diz... As correntes, não! Vocês ainda vão ouvir de mim! Vamos continuar ensaiando ou não, hein? Tá bom, mas vamos caprichar, hein? Olha, pra que saia mais afinal, afinal se a gente fizesse uma coisa. Diga o quê? Olha. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby.